fogo vai passando pra lá, né? Para os outros barcos. Tava lá no barco do Galinho, do Zé Galinho. Nossa, do, que horror. Eu coloquei no grupo da Rádio Rondônia agora aqui. Que horror. Já tinha pego lá. Olha o bombeiro caindo ali, coitado. Tinha pego em qual embarcação ali? Do Zé Galinha? Do Zé Galinha, já tinha pego lá. Agora o bombeiro apagou de lá. Já tava o fogaral em cima já, ó. Meu Deus. Pegou aqui nesse daqui, do Sagarana. De quem é esse daqui? Do Sagarana, do Izinho.